nossa chefe. Oi, gente. A gente tá aqui no lançamento da LB, eu e a Mário, eu, que é a minha sócia nesse sonho. E a gente tá muito feliz. E vai ter muita surpresa bem bacana, uma festa bem legal. Fica de olho acompanhando tudo que vai acontecer. Gente, achei a dona do Instagram. Gente, a gente tá aqui, né, Clarice? A gente tá aqui. É a inauguração da LB. É uma festa muito gostosa, cheia dos nossos amigos. Acho que ela já tá mostrando um pouquinho pra vocês, né? Mas eu posso mostrar. Gente, só pra avisar, pra vocês seguirem a LB Pocket, arroba LB Pocket no nosso Insta, que a gente vai colocar as novidades lá, tá bom? Uhul. Oi, gente. Hoje é a festa de lançamento da LB. Eu tô muito, muito feliz. Vocês acompanhem que a gente vai colocando os momentinhos dessa festa gostosa. Olha só quem tá comendo hoje o Levê. Vamos ver se ele vai gostar. Não, eu já falei. Vamos ver. Olha a expectativa. Eu achei uma delícia. E fora que a maionese é de tofu, né? Tudo muito saudável. Essa garota que eu amo, ela inventou uma coisa genial. Ó, olha, mostra. Uma comida em pocket. Tudo em pote de vidro, gente. Você vai receber na sua casa comida natural, mega saudável, no pote. Eu quero receber. Eu também, e comigo. Incrível, porque ela é genial. As meninas com a Camila lá.